Sonora. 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 Sonora Brasil. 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 Sonora Brasil. Sonora Brasil. A festa do vinho aconteceu por questão da a Princesa Isabel, em Portugal, em Açores, iniciou. E D. Pedro vinha para o Brasil, então pediu que em Alcântara que fizessem um palácio para receber ele com todo o pessoal de lá. Então eles fizeram, pegaram as crianças, vestiram as crianças, prepararam as mesas, né? Com tudo, bolo, comida, missa, tudo, e as caixeiras começaram a cantar, fazer os cortejos. O que aconteceu a festa de vinho no Maranhão? Então, eu considero ela uma festa portuguesa e considero brasileira, porque a gente deu continuidade. 50 dias depois da Páscoa é que inicia o ciclo do divino.
quando meus avôs, meus bisavôs, tataravôs, que foram escravos, que já vinham festejando, que a gente temos o festejo do Divino Espírito Santo, tem o festejo de Santa Ana e tem o da Conceição. Então é uma coisa muito religiosa, porque tem muita gente que faz promessa, que sente um problema, aí vai, anda para o médico e não consegue. Menino, com a fé em Deus, tem os santos que ficou para nós adorar, abaixo de Deus, se pega com o santo e é valido. Então, com isso, é uma pessoa que tem uma responsabilidade, ele se responsabiliza, ele se arruma e vai pagar a promessa dele. Sonora. Sonora. Sonora Brasil. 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 Sonora Brasil. Sonora Brasil. Sonora Brasil. Agradeço primeiro Deus e Sonora Brasil, que me deu uma oportunidade muito boa de eu conhecer vários estados, que sempre, eu, quando era criança, tinha vontade de correr mundo, né? E eu saí, como se diz, fazendo o que eu gosto. Porque eu chego em casa com dor no braço, com dor na costela, mas feliz. Muito obrigado, Sonora Brasil e Espírito Santo. Sonora. Sonora. Sonora Brasil. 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 Sonora Brasil. Sonora Brasil. Ah!
símbolo da festa, a coroa do divino. É onde tem a coroa, o pombinho e a salva, que chama embaixo. Salva, que tem até verso. Que cada instrumento, qualquer coisa da festa divino tem seu nome, tem seus versos, tem significados. Quer dizer, que nos guia, que é a bandeira real, justamente é a bandeira que guia a festa, né? Então ela é batizada para poder guiar o imperador, a imperatriz, ela que vê sempre o bandeleiro, é o primeiro da frente da festa do divino com a bandeira real. Espírito Santo dobrado, esse é um cântico, um toque que mexe muito. Cada verso fala, explicando como uma história, como uma vida de alguém, entendeu? Cada verso falando o que o Espírito Santo faz, o que ele representa, tanto no católico, como na religião católica, como na afrodescendente. Eu canto, eu choro, às vezes eu me controlo, me seguro, a gente sente arrepios, é uma coisa que não tem explicação, a gente não sabe dizer. Mas que nesse momento é como que o divino abre as asas e bota paz, que ele é o, né, é o Deus da paz, é o Deus da inteligência, da sabedoria, da fortaleza.